e apresenta, e é muito grande nesse campeonato. Apita o Dalmo Bozano. Voltava ali para marcar o Jamelli, mas a bola espirrada ficou com o forte na barreira. Sobra do Djalminha. Rivaldo e Djalminha se enrosca. Falta o Sandro. Aliás, hoje jogam os dois Sandros, dois jogadores que... E aí rapidamente para o Rivaldo. Esse é o perigo, é o Santos sair e tomar o contra-ataque. Deixa a curta derrota. Foram 51 gols até aqui. Ele tem de ser duro, porque senão o pau vai comer. Pelo meio, a bola chega no Miller. Djalminha na sobra, pode pegar daí. De pé direito, a bola sobra para o Luizão. Na trave! Voltando com o Júnior. Djalminha, Miller. O do Vitor Borba Ferreira, que fez o primeiro gol do jogo, tem 23 anos. Tem 1,86m de altura e Conceição, estamos na marca de 9 minutos. Primeiro tempo do jogo, 1 Palmeiras, 0 para o time do Santos. O gol foi de Rivaldo. Jogo muito aberto, os dois times jogando para Sandro, mesmo assim estava reclamando. Daí o Galo foi tomar as dores e levou o cartão amarelo. Lá vem Palmeiras com Djalminha. Tem espaço, tentou bater direto. Galeano, você está revendo aí a defesa. Teve que prender, deu chance para a chegada do Sandro. E aí Djalminha. Jogando ali pelo meio. Djalminha. Facilidade, olha o Júnior descendo, fazendo a tabela com o Miller. Já está dentro da área, Claudemir. Levanta para a área, Kleber. Gol! Ele chegou por trás da zaga, você vai rever. Desviou a bola para o cantinho esquerdo. Rodada de hoje do Campeonato Carioca. O América está fazendo 3-0 no Volta Redonda. Dois gols de Marcelo, aquele que teve no Rio Branco de Americano ano passado, e um gol do André Luiz. Tava o Galeano também adiantado. O Vanderlei ficou muito irritado com isso, que os dois volantes do time foram pra frente. O Kleber tem 4 e o Palmeiras 54 no campeonato. Olha o Djalminha lançando pra área. Que parece difícil. Milton, se o técnico Vanderlei Luxemburgo quiser fazer substituições no time do Palmeiras, ele tem no banco. Júnior. Djalminha. Boa enfiada do Júnior. Cafu tá pedindo do lado de cá. Djalminha. Miller, Djalminha. Bela enfiada pro... Com o calção ainda limpo. Você vê como os jogadores do Santos até caem para tentar segurar os palmeirenses. Bateu em cima do Cafu. E aí o Djalminha. Cobertura voltando pelo meio. Nós tínhamos duas. Jogando por dentro com o Júnior. Flávio Conceição. Djalminha. Palmeiras volta num ritmo mais lento nesse começo do segundo tempo. Está tocada ali para o Rivaldo. Tentando no meio para o Djalminha. Ele chegou na cara do goleiro. A bola rasga por baixo o Kleber. Rivaldo tocou para Djalminha e vai armar contra-ataque. Tranquilidade para o Júnior. Daí para o Rivaldo. Vai tentar puxar o contra-ataque o time do Palmeiras. Djalminha e Rivaldo. Rasgado. E o juiz dando para o outro. O Santos parou. Vem Djalminha para dentro da área. Tocou para trás. Olha o Cafu. Gol! Camisa número 2. O time do Santos parou para reclamar do juiz. Vai tocando a bola Djalminha. E aí o Palmeiras sai jogando. Tentou o lançamento longo de Djalminha para o Rivaldo. O lance para o Cafu. Não. Marcado ali pelo Marcos Paulo. Outra vez de Djalminha. Bola volta até Ózio. O Palmeiras vai tocando a bola no ataque. Palmeiras que ganha desta forma o primeiro turno do Paulistão 96. Gols ainda, né? Além do que fez hoje. E realmente, se o Cafu for confirmado a sua... Mas a sobra é do Miller. Olha a bola tocada, Djalminha. Tentou a tabela. Conceição. Djalminha. Cercado ali no meio de três. Não foi nada. Não recebeu falta. Vem Djalminha. Tem Livelton passando, é para ele. Vem o time. Bola na rede. Fax Filco. Com Flávio Conceição, a torcida ensaia o olé. Djalminha. Já um presente se ele tivesse aproveitado. Djalminha com liberdade pela meia direita. Vem embora o Palmeiras. Tem Luizão do lado, ele preferiu ir para dentro da área, Gustavo Falti. Na chegada do Luiz Carlos sobre o Djalminha, pênalti. Ele tirou inteirinho o Radinho. Vem Djalminha. Autorizado, vai lentamente para a bola, bateu. Gol! Canto direito você vai rever. O goleiro foi para o canto esquerdo, o Palmeiras chega ao quinto gol. Na marca dos Palmeiras. De tirar essa partida da Vila Belmiro, levar para Campinas, para Limeira. Olha a chegada do...